Fala galera, beleza? Professor Davidson The Cage passando aqui para convidar vocês para mais um Legends of Fight. Legends of Fight, esse evento que vem crescendo cada vez mais aqui em Contagem. Vamos para a quarta edição agora. E uma novidade que nós estamos tendo nessa edição é o MMA. Nós já fizemos 3 edições com boxe, com muay thai, com grandes eventos, com grandes lutas, com grandes nocautes, com grandes lutas também. Bastante de atletas conhecidos, bastante novidades também de atletas revelados recentemente. E agora nós estamos vindo diretamente com o MMA. O MMA vai contar com um card de 10 lutas, sendo essas lutas 5 profissionais e 5 amadoras, né? E é uma novidade para o nosso evento, era uma coisa que já era pedida para outras pessoas, para a gente colocar o MMA, e a gente está vindo com essa novidade agora. Espero agradar meu público aí mais uma vez. Eu aguardo todo mundo no dia 4 de abril, no dia 6 de abril de 2019, às 10 horas da manhã. Não vai ser mais naquele local que a gente estava acostumado, que era a Kijala, que era um local aberto. Esse ano nós resolvemos trazer o Legends of Fight para dentro de uma escola, onde nós vamos estar realizando alguns projetos lá dentro futuramente. Então, esse é um ginásio muito bom aqui no Caíque Laguna, na escola Maria Silva Lucas, Avenida Bragança, número 631, e eu aguardo vocês lá. Pessoal, seguinte, vamos ter 3 disputas de cinturões nessa edição do Legends of Fight, certo? Então, para a disputa de cinturão do Muay Thai, nós teremos o Daniel Alves, atleta super conhecido aqui dentro de BH, né? Um atleta que vem de outras equipes aí, já disputou muita luta aqui, uma cara duríssimo, Daniel Alves Júnior. São 63 lutas profissionais e ele já está aguardando o adversário. Beleza? Então, se você tem aí um atleta de Muay Thai disposto a garantir o cinturão do Legends of Fight, entre em contato comigo que eu vou casar essa luta com o Daniel. Beleza? Temos também a disputa de cinturão. Disputa de cinturão com um atleta diretamente da Bahia. Bruno Guimarães vem de Porto Seguro, Bahia, para garantir o cinturão até 70 quilos do MMA. Esse Bruno Guimarães agora é meu atleta, está defendendo a minha academia, então eu estou aguardando um adversário do nível do Bruno Guimarães, beleza? 4 lutas, 4 vitórias, o bicho está invicto, está doido para sair na porrada, está doido para meter a mão na cara de alguém. Tem um atleta aí, 70 quilos, MMA, entre em contato comigo, vamos fazer essa luta, beleza? E para o boxe, para quem não conhece ou para quem já conhece, nós temos o grande Elton Cruz, o Eltão da GFT, vai estar fazendo a nossa defesa de cinturão, do cinturão do boxe, na categoria acima de 100 quilos, super pesado. Gostou da ideia? Tem um atleta pesado? Manda para nós. O Elton tá doido para brigar. Bom, galera, as inscrições estão abertas. Eu estou aguardando as fichas de todos os atletas, tá? Pode ser as inscrições para o evento, para as lutas de Muay Thai, que teremos lutas principais, amadoras e profissionais, para as lutas de boxe, que também vamos ter amadoras e profissionais, assim como as de MMA. Para entrar em contato conosco, é somente você digitar lá no Instagram, @DavidsonTheCage ou @GLegendsOfFight. Maiores informações também podem ser tiradas no meu celular, 8968-4846. Beleza? Estou aguardando vocês, hein? Tamo junto.